define Espírito Santo é a memória da nossa irmã Maria Botelho, que está ali. Ela tinha o desejo de fazer esse almoço para as crianças. Mas, infelizmente, ela foi com os seus. Eu tenho aqui uma enlada para apresentar a irmã. Sou o irmão da Maria dos Anjos, que veio do Canadá, precisamente para este almoço. Espero que tudo corra bem e aceite. Os meninos, nós estamos a tentar a servir os meninos. Peço a todos os adultos, por favor, se dirijam às mesas, tiram tudo quanto quiser. Alguns meninos que não querem congênia, queiram sopa do Espírito Santo, também, por favor, digam, dirijam-se à mesa. Se não quiseram, para além do que for servido nos pratos, por favor, também, com a ajuda de alguém, peça o que vão preparar. Portanto, toda a comida que houver aqui é tratada igualmente por todos. Mas não deixamos que, como são crianças e pequeninas, e que muitos não gostam de sopa do Espírito Santo, optamos pela congênia. E também por estrogonofe. Mas pode ser que alguns não gostem de estrogonofe, temos a satin, temos caramelizado, temos as nossas tradições do Espírito Santo, que é para nós irmãos e para ti, se chata. Mas muito obrigado a todos pela vossa presença. Uma pombinha de encanto nasceu no lugar e o dedo trazendo o Espírito Santo no batismo de Jesus. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Deus fez o anunciado, és a minha descendência, dizendo o meu filho amado, tens a minha complacência. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Espírito Santo é enviado do Senhor, quem nos fortalece a fé e nos é. Vem os homens batizar e trazer a salvação. Sete dons anunciar e dar aos pobres o pão. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Ó divino Espírito Santo, o teu império
Ó Senhor, que eu amo tanto. Lembra-te sempre de mim. Bomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Dai a bandeira a beijar com amor e alegria, para entendimento dar conselho e sabedoria. Obrigada por terem escrito só. Que abençoe a todos.
crede molte celebrate che lei petrialmente avuto a terra. Tengo molto saluto di tutta la vita. A chama do amor.